Se nós não buscarmos as mudanças para melhor dentro de cada um de nós, se nós não buscarmos as qualidades inerentes da existência de um ser humano, o amor, a compaixão, a alegria, a felicidade, a saúde, a harmonia, a paz, a gratidão, se nós não ficarmos buscando incansavelmente adquirirmos cada vez mais esses elementos que engrandecem um ser humano, que o transformam numa pessoa realmente mais valiosa, mais harmoniosa, mais feliz e etc e tal, nós simplesmente estaremos à mercê das transformações que a vida vai nos causar, e aí sim nós seremos consequências, muitas vezes trágicas, das histórias de nossas vidas.